Avaliar as últimas operações policiais realizadas em Porto Alegre, região metropolitana, foi o objetivo do encontro do governador José Ivo Sartori com os comandos de todos os órgãos de segurança pública do Estado nesta quinta-feira. O governador destacou a importância das ações de combate ao crime serem intensificadas. Não haja nenhum descanso e nenhuma possibilidade daqueles que praticam o crime terem a sensação de impunidade. Eu quero agradecer o trabalho feito até aqui e que ele tenha continuidade. Eu sei das dificuldades, sei dos desafios, mas tenho certeza que as polícias, bem como todos os organismos de segurança, vão conseguir fazer a sua parte. O secretário de Segurança Pública, Vantuir Jacini, falou sobre o aumento no número das operações policiais em 2015 e 2016. Aumentamos em 25% as operações em 2015, comparando com 2014. E 2016, já estamos aumentando em pelo menos 10% a mais do que 2015. Pretendemos ir neste crescendo cada vez mais, especializando tecnologicamente as polícias e, com isso, ampliando suas capacidades de resposta e de tranquilidade para a nossa sociedade.